cantar velhas agora para senhor e para senhora na festa de Santo António. Vamos cantar velhas agora para senhor e para senhora na festa de Santo António. Vêm as velhas de carreira entre São Jorge e Terceira para manter a tradição. Vêm as velhas de carreira de São Jorge e da Terceira para manter a tradição. Os teus não vêm cantar para não perder o seu conforto. Ele só me quer ver chorar, no Oliveira quer é ver morto. Doze meses se passaram e as velhinhas voltaram à festa de Santo Antão. Doze meses se passaram e as velhinhas voltaram à festa de Santo Antão. Pois aqui neste cortejo, hoje o nosso desejo é animar um serão. As velhas fazem cortejo e hoje o nosso desejo é animar um serão. O tempo de peça passa e há quem não fique contente, e por mais que a gente faça, não agrada a toda a gente. Porque elas, coitadinhas, não fazem mal a ninguém. Gosto muito das velhinhas, porque elas, coitadinhas, não fazem mal a ninguém. Mas para quem aprecia, as velhinhas de hoje em dia já foram novas também. Outro dia foi à minha freguesia para falar com o meu avô. A avó do Azevedo outro dia foi à minha freguesia para falar com o meu avô. Falaram o dia inteiro lá metidos num palheiro, ninguém sabe o que passou. Lá metidos num palheiro, ninguém sabe o que passou. A gente se engana às vezes, mas a contar desse dia, dali a nove meses era o Bruno que nascia. Vai casar, ainda não marcou o dia. Andam para aí a falar que o Bruno se vai casar, ainda não marcou o dia. Diz que vai ser à noitinha e que é com uma velhinha lá da sua freguesia. Dizem que vai ser à noitinha e que é com uma velhinha lá da sua freguesia. A velha contente estava e acho que tem muito dinheiro,
Ela diz é que pensava que ele ia morrer solteiro. Uma velha da terceira trabalha de enfermeira num hospital nesta nação. Uma velha da terceira trabalha de enfermeira num hospital nesta nação. Certa vez José Ribeiro passou lá o dia inteiro para levar uma injeção. Certa vez o José Ribeiro passou lá o dia inteiro para levar uma injeção. Enquanto a velha espetava a seringa de cano cheio, o Ribeiro só gritava: vê se espetas mais no olho. Meu avô era adotado de tanto ter estudado, receitava medicina. Meu avô era do outro lado, de tanto ter estudado, receitava medicina. Tua avó estava inchada, pensou em ser injetada e levar-te na selina. Tua avó estava inchada e queria ser injetada para levar-te na selina. Meu avô ela injetou, dizem que foi várias vezes, que ela só desinchou, foi ao cabo de 9 meses. Há dias na feira do quadro, abraçado a uma velhinha. Vi o Ribeiro prezado, há dias abraçado na feira do quadro, uma velhinha. Coisas lindas ele dizia, mas aquilo que ele queria era a mala que ela tinha. Coisas lindas ele dizia, mas aquilo que ele queria era a malinha que ela tinha. A velha que não se rala, vê se te vais embora, se não apanhas com a mala pela puta da cara fora. Estavam a picar cebolas para fazerem Bruxelas. Duas velhas meias tolas estavam a picar cebolas para fazerem Bruxelas. E nesse dia bem cedo, o Ribeiro e o Azevedo foram ajudar elas. Nesse dia bem cedo, o Ribeiro e o Azevedo foram ajudar a elas. Enquanto a velha picava a cebola sem ter medo, o Ribeiro